Tur Aya tem um tema, e Aya aqui nós corre para tema família. Então, aqui a família tem duas tarefas. Uma vez que o bordo diagnostica como um diabético, a família está leve medo, a família também tem que ajudar, a família tem que ajudar o diabético para fazer cambio. Então, ser diabético não afeta somente a abo como pessoa ou como paciente, sino gente da família. Isso é muito importante para você estar consciente disso. E na outra banda, a banda de Ibiza, nós estamos para health promotion, para promover saúde, para evitar que você chegue na ponto em que você vira um diabético. A família, um por understand outro, ou um por colaborar com outro, para assim viver uma vida mais saudável. Então, a mensagem importante que nós queremos é como Ibiza está com 80% de diabético não, tipo 2, por guarda prevenir, dor de raci cambio não, na boa vida diária. Descambio não, come mais saudável, bebe mais água, bebe menos refresco, come mais saudável, come mais fruta, verdura. E é parte de atividade física, raci mais atividade física, não necessita ficar em gym uma hora largo, sino pura partir durante o dia. Cana, parkere auto un tiki mas leo, usar pa bocana kubo yun, hiba nang deporte, mostra nang ku aktividad fisiko ta importante, e tambe, claro, e parte di stress, purba maneha, siya maneha bo stress. Un bon forma di maneha bo stress ta sali cana, e cana de naturaleza, walk around, e tambe, e parte di fumamento e alcohol. Das, assine, un nostur den famiglia ta ayuda outro pa prevenir, esaki. 5 de novembro acaba a nossa comissão de embargo, passou com o bus de saúde. Para nós é importante para isso não for por fazer um teste de screening de saúde. Passou tem roupa em gente e for tacana com suco alto, então não sabe. Então não está sentindo nada. Então, se nós vai basta de embargo, e último que nós tínhamos um passalho, outro dia web, só vou, nós trabalhamos na MFA Novo, na Santa Cruz. Então, um e tour está bom, bini, para passar, se vou chequeio. Diz, corda, vou pôr bem, vou não estar na Yuna para se vou chequeio, e diz bem que o AZV é válido, para nós pôr registrar, então, botar welcome riba bus. Imsan, amanhã também tem um chequeio de saúde. Segume na Imsan mês, e segume tá corda na Superfood também, não lo hasi chequeio de suco. Esa aqui tá em Arubiano, o website.